Oi gente, eu sou o Cleiton Crispim e hoje eu tô muito feliz porque hoje eu vou estar estreando em português um quadro que eu já tinha aqui no meu canal, só que totalmente em inglês, que se chama Gringos Who Can't Speak Portuguese, traduzindo, gringos que falam português. Então assim, esse quadro é muito importante porque esses gringos que falam português e são youtubers, e eles têm canal aqui, né, no YouTube e tudo mais, claro, né, são youtubers, eles são uma grande inspiração para eu começar a gravar vídeos em inglês. Tá? Por que em inglês? Né? A gente vem para cá, né? Por exemplo, eu moro na Irlanda, não sei se você sabe, então a gente vem para cá, estuda, faz intercâmbio, se adapta à cultura, então você tem todo um trabalho para aprender o idioma, né? E eu vendo eles falando com tanta desenvoltura, e eles falam português muito bem, é impressionante. E português não é uma língua fácil, hein, gente? Português, assim, não é, ele tem muito mais conjugações do que o inglês, né? Então, assim, eu vendo eles fazendo o trabalho todo, eu fiquei muito inspirado. Né? Falei assim, poxa, se eles podem fazer, eu também posso fazer. Então, sem mais delongas, vamos pro o primeiro episódio de Gringos que Falam Português. E antes de eu começar, aquele recadinho de sempre, tá? Se inscreva no canal, toque o sininho, dê aquele joinha também e comente alguma coisa, tá? Comente o que você tá achando, qual a sua experiência com o idioma, se você tá aprendendo outro idioma ou não, e o que você tá achando do vídeo e tal. E o seu comentário é sempre muito bem-vindo, tá bom? Desde que seja uma crítica construtiva, né? Porque eu sei, a gente tá no YouTube, né? Então a gente vê muita gente simplesmente tendo prazer de atacar por atacar, fazer crítica sem fundamento, né? Mas assim, comentários construtivos são sempre muito bem-vindos, tá bom? Então, no episódio de hoje, eu vou falar sobre o Gavin. Ele tem um canal chamado Small Advantages. E acho que ele já foi em programas, acho que, se eu não me engano, do Danilo Gentili, acho que foi do Danilo Gentili. Então, ele já tá meio já famosinho, assim, na comunidade brasileira, né? Acho que o canal dele tem quase 1 milhão, mais de 1 milhão de inscritos, a última vez que eu vi, enfim. E ele é um cara muito bacana, tá? Então eu não vou me prolongar muito, eu quero deixar... E também não vou mostrar todo o vídeo, eu quero que vocês vão lá no canal dele e dêem uma olhada, tá? Então vamos ver, ele vai contar acho que um pouquinho da história dele. É assim, como esse vídeo já tem a versão em inglês, tá? Que você vai estar conferindo aqui no card, tá? Se você sabe falar inglês, você tá tendo esse primeiro contato com o vídeo, você pode ver o vídeo original em inglês. Então eu tô seguindo mais ou menos o roteiro que eu segui naquele vídeo, e eu acho que ele vai começar a falar sobre como foi o processo dele de aprender inglês. Eu vou tentar fazer uma tradução simultânea, tá? Porque colocar legendas dá muito trabalho. Então, vamos lá, vamos ver. Vamos lá. Aí você vê a vinheta do canal, né? Vantagenzinhas. Hey, aí, galera. Tudo bem? What's up, guys? My name's Gavin. I'm from the US. And since 2012, I've taught myself Brazilian Portuguese. Então ele fala, olá, eu sou o Gavin, eu sou americano, e desde 2012 eu venho aprendendo o português brasileiro, certo? Vamos lá. Because it's the fifth most spoken language in the world. In 2012, I bought 2 textbooks, which ended up being amazing for... E ele tá falando, né, que português é a quinta língua mais falada do mundo. We're starting out with a good foundation in Portuguese. They were... Então ele tá falando que ele comprou esses 2 livros que foram muito importantes, né? Eles foram fundamentais para você ter um bom embasamento no português. E são esses 2 livros que ele tá falando, que ele tá mostrando. Pois não, and Modern Brazilian Portuguese Grammar. The awesome thing. O Pois Não e o... Como é que é o nome do outro, meu Deus? É que é muito rápido, gente, é muito rápido. Eu não sou bom em tradução simultânea, então assim, eu já não posso trabalhar no Oscar, né? Traduzindo, fazendo tradução simultânea do Oscar. Hang out with a good foundation in Portuguese. They were Pois Não and Modern Brazilian Portuguese Grammar. The awesome thing. Modern Brazilian Portuguese Grammar, que é a gramática moderna brasileira, basicamente isso. Então são 2 bíblias da gramática que ajudaram ele a aprender, a ter um embasamento, a ter uma boa base pro português, né, para aprender português. If you have some foundation in Spanish, you do not have to start from zero. This textbook is specifically for native speakers of English who know some Spanish enough and who want. E ele tá falando basicamente que o Pois Não, ele também é muito voltado, como posso dizer, ele é bem adequado para quem já tem uma noção de espanhol. Esse livro, Pois Não, vai dar uma boa base para eles desenvolver o aprendizado deles na língua portuguesa. Então é isso que ele tá falando basicamente.
want to learn Portuguese. Most of the conjugations are the same. 60-70% of the vocabulary is the same. But it's... Ele tá falando que a maior parte das conjugações são as mesmas. Eu acho que é 60-70% que ele falou. Learn Portuguese. Most of the conjugations are the same. 60-70% of the vocabulary is the same, but it's... É, falando que de 60-70% do vocabulário é o mesmo, né, entre português e espanhol. But it's that 30-40% that's not that will kill ya. Yeah, that's true. Sim, aí eu paro, né? Enfim. Mas é que ele fala que, né, 60-70% do vocabulário entre português e espanhol é o mesmo, né? São as mesmas palavras, mas aquele 30 ou 40% é que faz toda a diferença. E definitivamente, né? Assim, eu tenho aqui na Irlanda contato com o espanhol também. E toda vez que eu tento falar espanhol é meio assim, é complicado, porque, pelo menos pra mim, porque eu acabo trazendo muito do português quando eu tô tentando falar espanhol. E então você acaba realmente cometendo alguns errinhos e tudo mais, né? Então quando você vê, você não fala, você não tá, quando eu vejo, eu não tô falando espanhol, tô falando espanhol trazendo algumas coisas de português, né? Então ele é realmente assim, é meio traiçoeiro, né? Então vamos seguir. O que eu falo nesse vídeo? Because it's around 83% intelligible. Yeah. Ah, eu tô falando no vídeo. Isso é o vídeo original, que mais uma vez vocês podem conferir aqui, que eu tô falando que na verdade. Estou falando de inteligibilidade, nem sei se é a palavra. Eles são inteligíveis, tá? Português e espanhol. Tem mais ou menos 80% eles são 80%, 83% inteligíveis, né? Ou seja, eles sim. Se você consegue entender mais ou menos, né? Falantes da língua espanhola e falantes da língua portuguesa, eles mais ou menos assim conseguem se entender, né? Brasileiro, então, mete um portunhol ali e se vira de qualquer jeito, né? E porque sim, porque eles vêm da mesma raiz, tá? Então, assim, o português e o português e o espanhol, eles têm um antepassado comum, que é o que eles chamam de latim vulgar, que era o latim falado pelos soldados romanos na antiguidade. Então, ele foi desmembrando, tendo várias vertentes, e inclusive nessa vertente tem o galego, né, que é falado na Galícia, que fica ali no norte da Espanha, que é muito parecido com o português. Ele é mais parecido ainda com o português do que o espanhol, enfim. E então, por isso que eles têm esse antepassado comum. Eles são línguas irmãs, basicamente. Então, por isso que tem bastante coisas em comum. Eu tô tentando ir um pouquinho mais rápido, eu não quero deixar os vídeos um pouco mais curtos, porque eu não quero fazer vídeos muito tediosos, então se eu estiver correndo muito, tá, é por conta disso. Eu quero tentar mostrar o máximo em pouco tempo, tá? Então, eu vou avançar um pouquinho e vamos, acho que, pra parte que ele fala, eu acho que ele vai começar a falar em português, tá? Sim, deve ser. Então, vamos ver. Ah, não, ele continua explicando, né, o processo dele de aprendizado em português. Another awesome resource for those of you who haven't learned Spanish, and for those of you who have too, is this Modern Brazilian Portuguese Grammar. I've heard this type. Ele falando dessa gramática, né, desse livro de gramática da gramática moderna da língua portuguesa, né? This book described as the Bible of modern grammar. Tá falando que é descrita como a Bíblia da gramática moderna. The great thing about this book is that, for example, the chapter on demonstratives I just turned to. It's a fancy way of saying how to use this or that in Portuguese. Sure. Então ele tá falando, por exemplo, quando o capítulo que fala dos pronomes demonstrativos, então é uma boa forma de demonstrar como você fala isto ou aquilo. Tá, em português, que para eles faz muita diferença, é muito importante, né? It gives you your table of your translations, but it gives you actual sentences that you can imagine yourself using in Brazil. And porque nesse capítulo, esse é só um exemplo que ele tá dando, né? Ele mostra como que ele pode estar usando realmente na prática esses pronomes, né? O isto ou aquilo. Que, aliás, é inclusive um poema da Cecília Meireles, que eu amo demais, chama isto. Ou isto ou aquilo. Muito bom, enfim. Over breakfast, over scrambled eggs, I just picture myself saying, você está vendo aquela casa verde? Or another way to learn, aquela. Acordei com aquela ressaca hoje. And of course, I bought a... E aí, falando, né, então, usando exemplos de como ele pode estar
vocês entenderam, né? Não preciso traduzir, né? De como ele pode estar usando os pronomes demonstrativos. Dictionary too. There's some amazing resources online, especially on YouTube. And the first YouTube video I ever watched to learn Portuguese was this one right here. Oi, como vai? Tudo bem? You're back in Portuguese lessons with Professor Jason. Watch his channel. Portuguese is not really my area of expertise. É, aí ele recomenda, né, um canal. Foi o primeiro canal de uma pessoa, de um YouTuber, né? Ele viu, né, para aprender português. É, eu vou pular um pouquinho, gente, tá? Porque eu não quero deixar o vídeo muito longo. Mas o mais importante, eu quero mostrar. Eu falei tanto, né, que ele fala bem em português. Vamos ver ele falando português, né? Vamos ver se aparece. Also, I kept physical flashcards, like I would see. É, ele dá muitas dicas, na verdade. Assim, ele tá falando, né, como que ele aprendeu. Uma das formas que ele usou para aprender português foi usando esses cartõezinhos, né, que vem com os vocabulários. Deixa eu ver se é isso. Colher means spoon. I would quit. Ele deu um exemplo, né, colher significa spoon pra eles, spoon é colher, né, então com esses cartõezinhos ele colocava o significado das palavras. E que eu fiz muito isso quando eu vim pra cá. No meu quarto, eu tinha a parede toda cheia de post-its, cheia de anotações, de tempos verbais e de vocabulário, as condicionais, que eu tinha muita dificuldade com as condicionais e tal. Então o meu quarto estava todo repleto dessas anotações, e é uma boa forma, assim, de aprender o idioma, né? Quiz myself on them, like once a month, probably. Nowadays, there's way better apps for that, and I'm not talking about Duolingo. E ele chegou, ele tá falando disso porque, assim, ele tava falando que há muitos apps online, há muitos aplicativos online para você aprender idioma, como, por exemplo, o Duolingo. Ele fala, não, I'm not talking about Duolingo, quer dizer, eu não estou me referindo ao Duolingo, muito embora eu gostei do Duolingo, tive experiências muito boas com o Duolingo. E ele vai te lembrando todo dia. Eu acho que, no final das contas, você vai encontrar um método adequado pro seu ritmo, pra forma como você quer aprender o idioma. Eu acho que é isso que vale no final, né? Então vamos pular um pouquinho, tá, gente? Eu não quero deixar realmente muito longo esse vídeo. Vamos pra parte que ele fala português. Vamos lá. Era tudo jóia? Aqui o Gavin e eu tenho umas novidades pra vocês. Duas, na verdade. Primeiro, eu tô escrevendo um livro. Meu primeiro livro bilíngue. Tô muito animado com o projeto, mas mais sobre o livro. Ele fala really well. A segunda novidade, português muito bem. Um curso de inglês numa parceria com outra youtuber americana. Ela se chama Jackie. Ela é do canal Ask Jackie. Yeah. Sim, e aí o próximo episódio, o próximo vídeo, eu vou falar da Jackie, tá? Do canal Ask Jackie. Vamos avançar, porque tem uma coisa muito interessante sobre ele. Ele toca violão e, acreditem se quiser, ele canta Faroeste Caboclo, da Legião Urbana. Aquela música que é maior do que o discurso do Bolsonaro em Davos. Então, assim, É interessante ver, quer dizer, a pessoa aprendeu a esse ponto, né, de aprender uma música que é palavrosa, assim. Qualquer um que conhece a música sabe o quanto que ela é difícil, assim, de você memorizar. Eu lembro que eu imprimia, né, a letra da música quando era adolescente e ficava decorando, né, cada verso, cada estrofe da música pra poder cantar, né. E ainda hoje, assim, quando eu vou cantar, ainda tenho que parar. Essa parte mesmo, essa, eu tô avançando, tô cantando a parte errada, porque ela é uma música muito grande, apesar de ser uma música maravilhosa, né? Enfim, então vamos ver um pedacinho dele cantando Faroeste Caboclo, e vocês podem conferir o restante no canal dele. Eu vou deixar todos os vídeos, tá, aqui no cards pra você, todos os vídeos que eu tô falando dele e tal, pra vocês darem uma olhada no canal dele e ver o conteúdo completo, tá bom? Deixa eu avançar aqui um pouquinho pra chegar na parte que ele canta. Vamos lá. Eu tinha medo do Tão João de Santo Cristo. Era o que todos diziam quando ele se perdeu. Deixou pra trás todo o marasmo da fazenda, só pra sentir no seu sangue o ódio que Jesus te deu. Quando criança só pensava em ser bandido, ainda mais quando com tiro de soldado pai morrer. Era terror desse caminho onde morava, e na escola até o professor quando ele aprendeu. Ia pra igreja só pra roubar o dinheiro que as velhinhas colocavam na caixinha do altar. Sentia mesmo que era mesmo diferente, sentia que aquilo ali não era o seu lugar.
É, gente, a Floresta Caboclo é maravilhoso, enfim. Então esse foi o Gavin, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam, dá aquele joinha no vídeo, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e posta aqui nos comentários o que vocês acharam, tá? E fica atento pro próximo vídeo, tá? Que eu vou falar justamente sobre a Jack do Ask Jack, tá? Desculpa a correria, mas eu quero tentar fazer vídeos mais curtos. Quem sabe os próximos gringos que falam português, aí eu já consigo estruturar ele de uma forma mais concisa, tá? Mais uma vez, gente, brigadão pela atenção de vocês e vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!